Sete linhas comanda do astral, a força do seu sentido projetar. Sete linhas comanda do astral, a força do seu sentido projetar. Padre Sebastião, esse é Deus de São João, ordem de doutrinar e ensinar a ser irmão. Padre Sebastião, esse é Deus de São João, ordem de doutrinar e ensinar a ser irmão. Mestre Gabriel subiu para o astral e lá recebeu a união. Mestre Gabriel subiu para o astral e lá recebeu a união do vegetal. Mestre Francisco foi quem fez a união, é o santo da minha, o dever do coração. Mestre Francisco foi quem fez a união, é o santo da minha, o dever do coração. Viva a união de todas as igrejas, viva Caião, viva o rei Salomão. Viva a união de todas as igrejas, viva Caião, viva o rei Salomão. Mestre Irineu, comanda do astral, a força do seu sentido vegetal. Mestre Irineu, comanda do astral, a força do seu sentido vegetal. Padre Sebastião, entendeu de São João, a vez de doutrinar e ensinar a ser irmão. Viva a união de todas as igrejas, viva Caião, viva o rei Salomão. Viva a união de todas as igrejas, viva Caião, viva o rei Salomão.